3 minutos para Abba. Um impulso diário para conhecer, honrar e amar o Pai Celestial. O adorno da santidade. Prostrem-se diante do Senhor na beleza da santidade, e toda a terra trema diante da sua presença. Qual é o adorno mais bonito que podemos oferecer ao nosso Pai? Sem dúvida, é o nosso coração. Não é à toa que o primeiro mandamento nos exorta a amar a Deus com todas as nossas forças. Onde estiver o seu tesouro, aí estará o seu coração, nos diz Jesus. A quem, então, pertence o nosso coração? Se a entregarmos ao nosso Pai, o que Ele poderá fazer com essa joia? Bem, Deus cuidará dessa joia com o máximo de cuidado e amor. Com sua presença, Ele a purificará, iluminará e a unirá a si mesmo. Esses são os caminhos clássicos descritos na teologia mística. Na mensagem para a Madre Eugênia, nosso Pai Celestial nos exorta a buscar almas nas quais Ele possa estabelecer o trono de sua glória. É claro que o mais belo seria oferecer ao Pai um coração já purificado, prostrando-nos diante dele na beleza da santidade e apresentando-lhe essa joia em todo o seu esplendor. Mas quem, no gênero humano, pode fazer isso senão a bem-aventurada Virgem Maria, que entregou a Deus seu coração imaculado? Nosso Pai não espera que já sejamos perfeitos. Ele mesmo nos conduzirá à perfeição. Portanto, podemos nos achegar a Ele e apresentar-lhe nosso coração, mesmo que ele ainda seja frio, escuro e tenha inclinações que nos envergonhem. No entanto, nosso coração é um ornamento sagrado, porque Deus o deu a nós e o criou para o amor. Em primeiro lugar, para que ele possa assimilar seu amor, retribuir e amá-lo. E depois, para levar esse amor a outras pessoas. Se nosso coração pertence a Deus, não há nada a temer. Só precisamos estar atentos para que ele nunca se afaste de nosso Pai. Ele levará essa joia sagrada para suas câmaras de tesouro.